E aí, gurizada medonha, entrando no ar mais um Radar com essa sonzeira aí da galera da Power Groove, direto aqui do Morro Santa Teresa, pra ti que nos assiste pelas ondas do Canal 7 ou através do site tve.com.br. Essa primeira que a gente curtiu se chama Fluxo. No programa de hoje, além da trilha sonora e bate-papo com esses caras aqui, tem também quadro Discoteca Sentimental.
com ele, que a gente já segue a brincadeira. A cantora e compositora de pop soul, Lika Tito, nos contou qual é o álbum que tem um lugar todo especial no coração e na playlist dela. Confere aí. Eu sou Lika Tito, um prazer estar aqui, obrigada pelo convite, estou aqui na TVE, lugar onde muita coisa da minha carreira já aconteceu, eu que já cantei com o Groove James, Fala Bela Máfia, o meu álbum autoral todo foi lançado aqui também com vocês na TVE, para mim é uma alegria vir aqui falar de um álbum de uma artista que eu amo. É muito difícil, é um desafio, né, esse convite, tem que escolher um único álbum. E eu busquei aqui entre as minhas divas maravilhosas, veio muita coisa de Elis Regina, veio muita coisa de Erykah Badu, mas hoje eu quero falar sobre o álbum Back to Black da Amy Winehouse, que me influenciou muito quando ele foi lançado e até hoje me influencia. Especialmente esse ano, que é o ano que vai ser lançado o filme sobre a vida da Amy, né? Então eu estou muito conectada novamente com esse álbum, que é o Back to Black. E ele faz parte da minha vida e também da minha carreira, porque eu também faço tributo, além do meu trabalho autoral, eu faço um tributo à Amy Winehouse. Então, com certeza, esse é o álbum que mais fala na minha história, assim, sabe? Para além do meu álbum autoral, claro. All I can ever be to you is the darkness that we know and this regret I got accustomed to. Bom, a Amy, a primeira vez que eu olhei, eu me impactei muito. Primeiro porque eu assisti ela cantando canções do primeiro disco dela, que é o Frank, num DVD de hip hop soul, assim, né? E ela toda branquelinha ali, no meio daquele hip hop soul todo, que é uma cultura majoritariamente preta, né? E eu tenho muitas influências desses ritmos. Eu venho da cultura hip hop, então é a minha primeira escola, né? E junto a isso, o meu pai era DJ e a gente escutava muita coisa da Motown. Quando eu ouvi o Back to Black, tava ali reunido coisas do flow da Amy. Tinha aquela coisa street, tinha aquela coisa do hip hop também. Muito tempo depois eu descobri que ela, uma das primeiras bandas que ela teve foi com uma amiga dela, uma banda de hip hop, cantando rap. Então eu me identifiquei muito por causa disso e eu vi, senti essas nuances no cantar, no flow, no como ela dividia as palavras, junto com toda aquela roupagem da Motown que tem nesse disco, né? Que o produtor, que o Mark Ronson trouxe, inclusive samples originais da Motown para compor o disco Back to Black. Então, assim, juntou muito das minhas referências. Eu me senti muito representada ali. Foi uma conexão automática, sabe? E vamos com mais Power Groove ao vivo aqui no palco do Radar. A gente curte agora Gelo. Som na caixa, rapaz.
coração sozinha. Entre estrelas brilhantes, ela é rainha. Seus olhos de mistério, seu sorriso, seu som. A mulher da noite canta na escuridão. Yeah, yeah. Mas cuidado, viajante, não se deixe levar por sua beleza selvagem, seu jeito de amar. Na noite escura, seu coração é gelo. Na noite escura, seu coração é gelo. A mulher da noite é um mistério sem gelo. Ela é rainha. Seus olhos de mistério, seu suíno, seu som. A mulher da noite canta na escuridão. Yeah, yeah. Mas cuidado, viajante, não se deixe levar por sua beleza selvagem, seu jeito de amar. Na noite escura, seu coração é gelo. Na noite escura, seu coração é gelo. A mulher da noite é um mistério sem gelo. Disse que não ia não. Foi saindo por aí. E eu pensava, por que a gente não fechou? Mas eu sei que você vai me ligar, vai bater em minha porta me pedindo pra voltar. Eu não achei que era amor. Mentir, você mudou.
você me disse que não ia não. E fui saindo por aí e eu pensava, por que a gente não fechou? Mas eu sei que você vai me ligar, vai bater em minha porta me pedindo pra voltar. Eu não achei que era amor. Quando menti, você voltou. Yeah. Power Groove aqui no Radar com Felipe na voz e na guita, Paulo na bateria e Alberto no baixo. Essa aí foi Mais Ninguém. Bem-vindos ao Radar, moçada. Obrigado, obrigado. Certo. Banda novíssima aí, né? No... 6 meses saindo do forno. Seis meses. Saindo do forno. Cara, como é que se deu essa conexão aí, Felipe? Lomba do Pinheiro, Coab, Rubem Berta, Canoas, né? Na real, o Nico Assunção ali é lá de Bagé, né? Não, longe disso, meu amigo. Conta pra gente aí, cara, que elementos também cada um, né, trouxe pra esse groove aí. Cara, na verdade, a gente a gente já tentou fazer o projeto antes, mas não dava, sempre dava. Fala um pouquinho mais perto, Felipe, pra nós. Desculpa. Valeu. Dava um contratempo e o outro e não fechava, as ideias sempre tiveram conexões, né? E agora em fevereiro, tava eu 10 da manhã, me acordo, vejo um grupo ali. Milésimo grupo, primeiro desse ano. Pô, os caras de novo, né? Primeiro grupo desse ano. E desde ali, de fevereiro pra cá, a gente veio focando, baixamos a cabeça, começamos a trabalhar. E tamo aí com essas músicas aí, né, meu? Buscando um álbum agora. E a estreia propriamente dita foi lá, né, naquele festival Val, lá, o Trilha Balusa, né? Como é que rolou, cara, esse festival? Como é que foi? Como é que era a expectativa da banda e como é que foi a recepção do público pra esse primeiro show aí? Cara, a gente estava focado, nós estávamos focados em criar, né, em trabalhar as músicas, sem pretensão de tocar agora pra rua, né? Então, foi acaso, eu tava mandando alguns lances nossos ali, alguns materiais nossos pra diversos lugares, inclusive pro Trilha. Aí eu me inscrevi, os caras chamaram e a gente fez nossa estrela mesmo, né? Cara, então com... previsão aí de lançamento pro dia 7 de setembro, da primeira, 7, primeiro 7 som de que setembro, vocês tocaram em primeira mão aqui, Fluxo, né? Qual é desse som aí, velho? Cara, esse som aí surgiu muito ao acaso, né, Alberto? Então, ao acaso. A gente precisava fechar o set do show pro Trilha e faltava mais um som. E a gente, como não tem nem ideia de tocar a cover, a gente quer trabalhar o autoral. É, a gente preza muito pelo trabalho autoral. Eu falei pra ele, não, peraí, vamos fazer um som, vamos trabalhar uma música aí. E saiu assim, cara, de repente. E foi uma música que caiu no nosso gosto, né? A gente gostou muito de trabalhar ela. Tanto que a gente vem só acrescentando nessa... E quanto a Fluxo, nós produzimos e gravamos ela, né? Totalmente de forma independente, com recursos próprios, né? E a gente... não acreditou assim que fosse tudo tão rápido. A gente falou, vamos programar lá pra setembro a banda vai estar acontecendo. A gente se conta com 2 shows, essa oportunidade maravilhosa que a gente agradece de estar aqui hoje mostrando o trabalho. Então, por mim, ela já estava rodando, mas no dia 7 ela leva conta. E no dia 20 a gente tem também Novo Mundo, que é o... se inscrevam, o link tá na bio, participe do pre-save lá, por gentileza, pessoal. O Alberto tava brincando comigo lá fora, né? Ah, ele vai trazer pra cá. Dizendo que o que era o baixista, se não o road do baterista, né, cara? Cara, achei muito engraçado. Brincadeiras à parte, assim, mas na real, essa cozinha de vocês, ela tem que estar muito sincronizada, né, cara? Sim. Qual é desse tempero aí, Felipe? Tu que toca com esses caras aí, o que tu sente? Cara, é uma
miscelânea de coisas, é, né, uma, cara? Então, a banda é uma miscelânea. A gente nunca se fechou assim a mente em curtir som determinado, a gente abriu os horizontes, né, cara? Então, cada um trazendo sua bagagem, sua experiência, fechou esse som que a gente tá fazendo agora e não quis forçar nada pra sabe? Vamos fazer música e deu pra bola, entendeu? E é o que tá rolando. Estamos muito felizes em fazer isso aí também. Cara, rolou um aquece aí, esse final de semana. Rolou, foi bem legal, a gente agradece. Foi um evento que vocês vão participar aí também, né? Estão aprontando. Aliás, vocês estão com uma agenda bacana aí, preparando, né? É, a gente vem buscando. Diversos shows. É. Sim, a gente tá preparando e a gente vai anunciar tudo ao longo da semana, tudo bem certinho, assim, formal, como a gente diz, botar fotinho com a agenda, tudo. Hoje a gente recebeu uma notícia muito fantástica, a gente vai estar no Rock na Praça, o evento lá, que vai ser em Esteio, essa edição, né? Dia 20 de outubro, é um evento que conta com 6 mil pessoas, né? Um evento... E dessa vez parece que vai ser fantasiado aí, parece que vai ter o Prince, vai estar lá, vai ter o baixista do Black Power, aí vai ter surpresa pra frente. Cara, pra conhecer o trabalho de vocês, acompanhar vocês, chamar pra show aí, como é que faz? Cara, contato pra show, acessa o nosso Instagram lá, é @power.groovefm. Lá manda direct, lá a gente faz todo o contato por lá, né? Tem telefone também, se quiser. Já passa aí rapidinho. É 986072695, contato. 51 pra quem quiser contratar fora do estado. Maravilha, confere lá também, né, o trabalho deles. Agora em 2024 já sai também o álbum, né? Valeu, cara, manda um salve pro teu pai rapidinho lá em Bagé, lá, velho. Eu quero mandar um grande abraço pro meu pai lá em Bagé, do seu Alberto Gonçalves, e pra minha mãe, Maria Rosélia Munhoz de Labari. E eu não posso deixar de depender, agradecer a meus colegas de trabalho que estão dando uma força pra que eu possa estar aqui hoje lá da Trânsito Brasil. Um beijo enorme pras gurias do comercial. Beijo pra minha esposa, pro meu filho aí que estão me assistindo. Também quero agradecer a minha mãe, tá no salão lá, Sarinha. Obrigado. Valeu, o Radar desta terça vai chegando ao fim. Se tu perdeste alguma parte do programa de hoje, te liga na reprise às 11 da noite. E para rever qualquer edição, vai lá no canal da TVE no YouTube. Valeu, companhia. A gente encerra com mais uma da Power Groove no palco sagrado do Radar. Mímica, beijo, fui. Até quinta. Dali! Valeu, Rio Grande do Sul. Talvez
você que não mudou. Ou seja, eu e nem é você. Então vamos sumir para nos enlouquecer e viver de novo, tudo de novo. Quem sabe um dia eu volte pra ficar, sabe onde? Bem